Olá, amigos. Eu sou Izzy Correia. Mais uma vez estou aqui para trazer algumas dicas para vocês e informações. Estou aqui para falar do nosso emocional. É uma dos sentimentos que temos que mais interfere nas nossas conquistas. E interfere porque parece que cada vez que estamos para realizar algo e alguma coisa mexe com o nosso emocional, nós perdemos aquilo que nós chamamos de foco. E fica difícil retomarmos a situação porque é como se nós não encontrássemos o caminho mais para isso, né? E isso acontece, mas nós podemos estar observando melhor de que maneira não nos deixar sabotar, né? Nós chamamos isso de sabotagem, autossabotagem. Uma das coisas que nós precisamos, primeiro, é sempre imaginar o seguinte: todas as possibilidades de aproveitar nossa força interior para realizar o que nós mais queremos está no nosso equilíbrio. E como não nos sentimos desestabilizados emocionalmente, como controlamos isso? Não é exatamente um controle, mas é uma forma de não deixarmos que isso sabote aquilo que tanto buscamos e lutamos para conquistar, né? Que seja os sonhos, sejam objetivos de trabalho, sejam, enfim. Mas qualquer uma das situações que nós colocamos, um sonho, uma realização, uma determinação, precisa dessa força emocional. O que é necessário? Nós trazemos acima da força emocional uma força muito maior. É a de conseguirmos detectar o que pode nos tirar do caminho. Uma das coisas que nos tira do caminho é quando nós não percebemos, nós não trazemos uma mudança para as reações que temos na hora. Quando você perceber que em alguma situação lhe traz muita raiva, observe esse sentimento de uma forma que você saiba que é necessário trazer uma mudança para isso. E vá trazendo uma mudança de pensamento, uma mudança de postura, uma mudança de reação. Mas isso é com você. Você tem que aprender a observar essas emoções chegando, né? E a também dar uma transformada nelas. Elas não podem ter mais força que você para tirar você desse eixo. Outra coisa que mexe muito conosco: ciúme. E não estou falando de ciúme só de casais, ciúme homem e mulher. É um sentimento que, infelizmente, o ser humano tem, e que eu digo infelizmente porque este ciúme acaba trazendo também essa mudança de foco e de atitudes. Então, começa a observar: se eu conseguir detectar as minhas emoções, o que eu estou sentindo numa situação que está acontecendo, e cortar isso, eu tenho que observar e trazer o contrário. Olha, eu estou com ciúme nessa situação e tenho que observar que eu estou com ciúmes. Eu começo a me conhecer melhor. Começo a trazer para mim a minha força maior. A minha força maior é dominar aquilo que me negativa, né? Me sabota mesmo. Porque muitas vezes, com reações como essas, né, o ciúme, a raiva, a vontade, né, às vezes temos um ímpeto de dar uma resposta para um comentário desagradável que escutamos. E que aquilo muitas vezes cresce tanto que se perde do controle. Pensa bem. Pensa se vale a pena. E começa a perceber aquilo que mais te derruba, te incomoda, te tira do eixo, tem que estar
no seu controle, não no controle das outras pessoas. Uma das coisas que muita gente fala, olha, eu estava para realizar um negócio e eu fui contar, comentar, falar e o meu negócio foi por água abaixo. Isso é inveja. A inveja, ela só penetra naquelas pessoas que começa a dar abertura para o que é de mais de negativo do que de positivo, né? E, na verdade, é bem isso. Se você tem alguma coisa importante para a sua vida a realizar, ela tem que ser compartilhada só com os interessados envolvidos, né? Não que quem saiba, olha, eu tenho uma pessoa muito querida que é de minha confiança e eu vou contar, porque nem sempre nós sabemos quem está acompanhando as pessoas. Vamos preservar, manter o silêncio um pouco, conseguir concretizar, fechar o negócio, não espalhar os quatro ventos. Confia mais em você e na realização desse negócio. E traz para você, a partir de agora, esta crença de se conhecer melhor e de transformar todos os seus, suas emoções, os seus contrários para um positivo. Trabalha mais o seu positivo, traz a sua força, fortalece o que você é. Nós costumamos dizer que nós temos aí a maior força criadora, realizadora da nossa vida é a nossa mente. Então você pode estar trabalhando em conjunto com a sua mente para transformar esta parte contrária de você num aliado, né? Um aliado de se conhecer melhor. Esta é a chave para você trazer um controle grande sobre suas emoções, mas de maneira que não te deixe pesado e consiga te ajudar a reconhecer o que te ajuda a se sabotar. Trabalhe o teu positivo. Não ajuda a potencializar aquilo que é negativo. Assim, você consegue estar trazendo um pouco mais de leveza. E ir em frente. E sempre trazendo como prioridade, se conhecer melhor, você consegue trazer um autocontrole e descobrir que é fonte inesgotável de força, de ajuda. E nessa ajuda e força, essa fonte inesgotável é quem vai te trazer, aos poucos, a sabedoria necessária para que você possa realizar o que você quiser na sua vida. Com o tempo aprendemos. Boa sorte para você e faça o exercício. Meu nome é Izzy Correia, fico à disposição. Até o nosso próximo encontro.